Olha cá, abaixo, bro. Olha o gajo a saltar. Tira a canapa, acho que essa vai atrás. Yeah, eu já tenho bom material. A cena que ele está bem alto. Essa canapa que parece que não é água, que vai atrás. Olha lá em cima. Olha a escalar a montanha. Putz. Estou todo susto. O que é que se tem na água, pô? Não, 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 vou morrer, que sorte. Bora. Ele vai para o meio da... Ele está no meio da tempestade, passa daí, caralho. Atira para a água, vai atrás. Tem que ir para safe. Tem que ir para safe. Ah, para quem? Anda para quem? Anda para quem? Não acertes, por favor, não acertes. Bora, isso, lindo. Não subas. É isso, caralho, vai para ver. Não. Não. Não me mates, por favor. Isso, vai à cana. Lindo. Bora agora, é só ficar aqui. Olha ali o tubarão. Já vou trocar, este está todo já fodido. Só quero subir aqui acima. Ia ficar aqui todo bugado. Aí, é que ele não vem para cá. Estão a ver, bora. Vem mais. Mais perto, caralho. Bora, é, que eu... é este que eu quero. E bora, caralho. Só faltam 3 gajos. Bora, Vitor, vou te dar uma win, Vitor. Olha os gajos a disparar-me. Pronto. Sobe. Vai lá matar os gajos. Sai da montanha, vai lá matá-los. I believe I can fly. O gajo levou um tiro lá de cima. Vou lá de baixo. Ficou 20 vida, foda-se. Não consigo vir, não consegui dar a vitória, Vitor. Mete pronto, ó, Costa. Espera um pouco, já volto. Yeah.
igual, olha, vai outra vez, vai, vai. Ó, oh, vai ali, tá forte, ó. Já vem. Vem na costa, mata todos. Costa, tonto, costa. Base, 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 base. Lindo. Lindo. Jura. O que é? Eu li todos. E ah, Rafa, foda-se. Desculpa. Oh mano, morri. São 5 euros? Tem que gajo a curar-se. Aqui 4 gajos. Tem a minha beira. Tem a minha beira. Tem que fazer. Tá, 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 tá. Bora. Deita, Vitão. Caga no outro gajo. Bora. Tiros. De botes. Já me habituei a esta fama. Até que curto dela. Cuidado com as costas. Eu já sabia que ias conseguir ver a luz do dia. Uau. Esta tática, caraca. É habitat, claro. Bora. Shhh, fica aí parado. Dá revive ao nosso amigo, caralho. Só queres a arma de miras, pá. Não. O gol é para, tipo, ativa-te o paraquedas.
É, eu... Alguém tem balas de tudo? Alguém tem balas de tudo? É, é, é. Então dá-me balas tudo. Como é que fica o sítio deste daqui? É? Lindo! O cofre é aí embaixo, Vitor. Olha cá. Aí vem cá ver o cofre, se fecha agora. Pedro. Olha, tá aqui uma rifle de caça azul. Olha aí, tá com o coraçãozinho, caralho. Outro rifle de caça azul. O mesmo quadro azul. Cura, cura. Pra toda a gente. Bora. Dá um balas pump já. Balas pump. Lindo. Tem uma sniper azul. É boa. Bora apanhar tubarões. Tá aqui mais 100 mil de perda. Yeah, ativa o paraquedas. Mas é um paraquedas diferente. Yeah. Tá na... No passe, esse paraquedas. Tá no passe de batalha. Olha quem quer um puxinho. Bora, vamos lá no nosso corpo no ver. Pá! Quase! Esquece! Eu ia mandar no escopo. Ele vai te matar, eu vou morrer. Olha cá, Vitor. Bora, Vitor. Deixa aqui, anda a água. Anda pra água. Anda até a cantinha. Deixa ele mandar no escopo, velho. Então. Ah, ok. Ai, já me roubaram o peixe. Eu tenho um arpão. Espera aí. Quem é que levou um tiro? Costa, tá sozinho, Costa. Vais morrer, Costa. Eu não vou querer saber, Costa. Vais te fuder, Costa. Tá bem, Costa. Vai te fuder, Costa. Grande que Costa. Tocote. Oh my god, é sério. Já vejo merda. Se quiser. Olha o tubarão. O tubarão subiu cá para cima.
Está a matar todos ali. Coitado dos gajos. Matei um gajo. Ajuda alguém, ele vai me finalizar. Olha o tubarão, olha o tubarão. Ei, é tubarão roxo, é? Que o tubarão no roxo dá? Deve dar a grande arma. Ei, é o tubarão roxo, deve dar a grande arma. É roxo, gajo. Ei, é. A boca dele estava toda roxa. Olha o tubarão, matou o nosso amigo. Não rei, vai, vou morrer. Ah, rei, velho, 7, 6, 5, 4, 3. Tubarão roxo. Eu disse que o tubarão de roxo é mais fodido. Olha o tubarão roxo. Vai uma corta minha base, mas é. Ele vai dar grande arma fodida. Oh, que merda. A sério, tubarão roxo dá um peixe 2. Uau. E se eu usar o Glepper, não era mais fino? Tens o Glepper e não usas? Yeah. Pera aí, caralho. Não estás em casa. Chico da Tina, tu és mesmo fodido. Ganha Vitor. Matei a ganda parede, Vitor. Em vez de morrer, Vitor. Olha, estamos tarde. Foge, Vitor. Mandas com o caralho. Dá-me revive, Vitor. Vitor, dá-me revive. Já, vai morrer. Safada. Que safada. Não me deus. Usa a tirolesa aí à direita. Usa aí base. Vai para safe. Apanharam o meu cordão. Yeah, obrigado. Yeah, vai para safe. Okay. Vai sempre. Bita. Bita. Não te curas. Só vai para safe. Bau. Bora, Bita. Não vai ser nada. Vai sempre saltar, Bita, é mais rápido. Não. Vai-me curar ali, ó, Bita. Aqui embaixo. Anda aqui. Cura-me ali. Peixe. Muito peixe. Olha aí um baú. Tem uma fogueira, cura-te na fogueira. Aí na frente. E apanha o baú também. Apanha o baú? Agora esquece. Bora, cura-me. Está a ganho. Já leva para mim uma arma. Olha, cura-te aí na fogueira. Cura-te rápido. Aí é melhor não. Vai-me dar revive. Esquece. Depois já apanhamos outra fogueira. Rápido, só tens um minuto. Bora. Eu volto à vida. Está ganho. Ei, deram revive. Esquece, vai para trás, Vitor, vai para trás. Já reviveram pessoas. Esquece, vai para a safe, já. Vitor, acreditamos em ti. Não foi em Bia, apareceu o raio aqui. Não viste o raio, pá? Raio de luz azul. Não baixo.
Tentar apanhar um medkit ou uma fogueira, qualquer cena. Ah, yeah, eu sei. Olha, eu não sabia que iam reviver gays ali, caralho. Cala-te. Vai, vai, Obito! Ele está a gozar! Ele é grande cão. Precisas de uma shotgun. Agora morreu. Ah, está duras, bora, bora, bora! Cura-te. Muda pela M4 ou pelas minis, já. Cura-te rápido e depois pega-nos minis e bada. De que? De computador, já. Computador. É pela esquerda, Vitor, safe. Não, de computador, caralho, PC. Teclado e rato. Teclado e rato! Foda-se. Vira mais para a esquerda, Vitor. À esquerda. Teclado e rato, caralho. Acabou de expulsar. Eu sei, eu também estou a brincar. Tem uma fogueira habitada à direita. Cura-te um bocadinho, só um bocadinho e depois bazas. Bora. Quando estiver perto da tempestade, bazas. Quando estiver a tocar nessa tenda. Baza, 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 baza. Já. Yeah. Tá fixe. Faltam dois, Vitor. Se mata. Acho que eu já tenho gajo. Tenta sniper. No balão. Aqui neste balão. Naquele ponto, Vitor. Está aí um e à direita, à direita. Mata o que está na direita. Olha. Está na esquerda agora. Foi para a beira do outro. Está à beira do outro, já. Yeah. Olha aí os gajos. Acho que não é. Ou é? É, é. Vai para a safe, vai para a safe. Vai para a safe. Yeah. Se ganhar do Vitor, és o rei. Não destruas. Cala-te. Deixa o Vitor jogar como ele sabe. Olha, tem um gajo em cima aqui. Gana no scope! Gana borrada, gajo. Ah, viu que tu tinha uma skin novo, está a gozar contigo. Ó, oh, vai dar gana salto agora e vai enganar no scope. Ou oh, outro vai te matar aí. Gana os cabrões. Aí, só estava onde vira este gajo. Bora, mete, pronto. Bora, volta para o lobby. Ele está para o lobby. Falta palavra. Watch as the basketball bounced off the player's head and made the shot. Racers lost control and fell. Then his bike drove off, heading towards the audience. I'm a moto, caralho. This DJ said something that caught someone in the audience off guard. Try to relax your anus. Doing regular limbo might be impressive to some, but this girl can do it under the thank you.
Vamos para o barco. No barco há um bocado eu fui sozinho. Arenas e não caiu lá ninguém. Foi uma arena sozinho, já. Yeah. Oh, doido, anda cá! Bora! Bora! Bora lá. Ah, pois agora há helicóptero aqui. É, podemos ir de helicóptero depois. Não, em arenas não. Olha aqui um tubarão, bota tubarão. Não. Quem apanhar primeiro? Já estou com ele. Perdeste. Diz Vitão? Não percebi nada. Encontrei uma sinapa para azul. E agora? Esse que eu quero. Tubarão! Para, não mates! Olha aí! Aí, agora eu vou-te mesmo expulsar do grupo. Por sempre o quê? Que mentira! Vou te expulsar. Tá bem, então no jogo vou jogar com outra pessoa. Tchau.
Costa. Eu jogo em tua vida, Denis. Por quê? Peraí, eu vou te convidar pra o grupo. Ó Costa. Entra! Por que? Ele não te convidou agora.
Ah, mano, não sabia que não consegue vingar. Já tá fudendo a cabeça, irmão. Papai, olha a cara. Eu não sei, ó, você demora mil anos. Tô saindo. Aí eu que não tenho a tua vida? Não. O Tino é asiado, caralho! Não é nada. Não! Só por ter escamado o tubarão. E dizer que não jogo mais sem eu. E o Diogo sabe que eu digo essa cena não é brincadeira. Passa o líder, tua divisão 3. Como é que eu disse? Passa o líder. Passa o líder, deu erro, pá! Ainda não deu erro para mim. Então... Também deu. Estou na 4 já. É por isso. Está toda 3. Eu também estive com meus brothers. Eu ia ter que ir lá. Amanhã eu fico com o gostinho. Está lá a saber. Hoje já estou 1500. Vou jogar com o Wix. Ah, mas... Olha, a coisa, Costa! É. Olha, o samurai perdeu ontem, um perdeu. Não sei se aquela estava a contar ou não. 5-4, de 5-4. Ah, perdi essa. Sim, mas. E eu outra 5-1. Esqueceste? Não. Essa contou. Olha, onde que conta? Onde que conta? Eu não sei. 5-1, um exemplo. Querem ir para onde? Estamos mais novos. 5, olha, 5 batatinhas, só. Sempre perdi. Só perdi muitas vezes também, já te ganhei. Eu também? Aí, já me ganho para a água, é? E é verdade. Querem ir para onde? Mapa de bosta, mano. Sonic. A vez já a água vai diminuir. Vai, como assim? Tipo assim, vai o cara. Tu não viste o fim da live do Caldas? Não. Vai descer água! Vai começar a descer. Olha aí, fome! Olha aí, fome! Em semanas ou meses. A água vai descer para o cal. Que desruído, pá! Agora vai ser o mapa. Olha aí, pá, foda-se. Vai na porta do meu clã. Não, da feira, claro. É, da feira. Oh, facadas, dá-me aí uma facada do olho pilhão. Vai sair, foda-se. Respeita o pai. Não matou a mim, que eu tenho. Não, não. Nem te fala este panoeiro. Não. Ele não fala. Olha, nós prometemos que jogávamos com o Rodrigo. Eu acho que também já tinha o Fortnite instalado, vi a história dele. Aí, pois é, nós temos que jogar com o Rodrigo e a Ariane, estamos lixados. E vamos jogar, mas... E ele também não veio. Ele vai jogar connosco, o Gangas. Como? Ah, nós temos que ter uma win, já. Mas o nível vocês me apanham já. Ah, ninguém quer saber do nível, mano. O que interessa é o ponto. Foda-se, olha, eu dou-te um beijinho do cu. Foda-se, puta que te pariu. Olha, deixa eu ver como eu sou pai. Eu compro o pai. Eu estou com
puto mais cedrinho, já tô pra 1.200, tinha pra vir. Tá no 26. Tá bem, já sabia que ia ficar sem paz. Tava desarmado, se fosse assim, ai, já tava no fundo. É, a minha já tô 30 e tal. Como? Fazendo missões. É, eu não sabia nem falar missões, eu vim lá uma cena. Eu só vou desvar, toma a bichar. E tu não quero parar. Eu vou tirar as minhas, depois vou. Deixa-me estocar os textos. Deixa eu então lá pra mim. Conta mil. Tá aqui um big. Mas já, eu quero tirar o nível. Eu quero tirar o meu nível de conta 500. Olha, então, olha, este trio que nós estamos agora, eu, o Costa e o Rafa, tudo dia está melhor por isso. O Costa só muda, uma semana depois muda para tantos pés, depois para as setinhas, depois para o triângulo. Não, eu testei, mas agora é o 3, é o 3, é o 3, é o 3. Olha onde é que o... Oh, Rafa, olha, olha onde é que... É o 3, eu edito do é o 3, é o 3, oh my god. Olha, olha a vossa Europa. É a tua Europa 227. 227. É bom. Estás a gozar, não estás? É bom. É. É muito bom. Olha, o samurai no Call of Duty é uma arma que se chama Spila. Olha aqui, a água vai descer, não vai? Eu gosto que tu disseste. Não, olha, se não for tens que falar, tens que ir reclamar ao Fortnite Inter ou qualquer merda. Mas que nem mandam. Não, mas esse gajo foi por causa disso. Está ali um tubarão. Oh my god. Mano, temos ali um tubarão. Eu vou tentar encontrar aquilo. Já apareceu o meu primo. Ai, um peixinho, toma um tubarão. Talvez a topa. Toma um tubarão, toma um peixinho. Mano, talvez a topa, tipo, para ela, só falta uma coisa. Olha aqui aquele spot que nós vimos lá, falamos, aquele spot que nós vimos lá, quando nós vimos em torneios. Não, mano, eu gostava bem desse spot. Eu estou a ver isso nas palmeiras. Tem-me ver. Rafa, que é mentiroso! Vai ver se isso é teu item mais rápido. Estou com o display. Quem me dera. Ah, a mim quem me dera era voltar a Torres Tortas. Ah, era, não sei para quê, é para morrer logo. Eu partias lá, morrias logo. Olha, isto agora já está... Ou campos fatais. Já está a ver tudo aqui. Isto pega fogo. Ah! Eu comprei o passe. Dá-me logo a mim, mano, olha! Tens que mudar. Olha, o teu primo Rui Pelé disse que me estou a usar, mano. Ué, eu sou amigo do Rui Pelé. Ah, mas expulsaste. Eu não expulsei. Não sei eu. Não expulsei. É um amigo que brincava. Ih. É um amigo, não expulsei por isso. O que é que tem, mano? Pode ser. Expulsa. Tomarão! Ué. Ai, esta aqui é a do Waze mesmo. Opa. Será que ela é o Waze mesmo? Deixa eu estar, não vou dar mais para falar com ela, deixa eu falar. Está aqui, está, já está aqui. Não vou convidar ninguém, não quero aqui. Samurai, já está à tua beira. Olha, feito. Kiko. Kiko agora. Kiko. Calma. Kiko. Chaval não está a fazer barulho, ele se é. Sai. Chaval! Pô, para de falar assim! Para de falar assim! Pô, o tubarão é um teste na piroca. Está atrás de ti, está. Diz aqui um atrás de ti. Não venha para te mandar pedidos. Vais ter mesmo ouro. Não é isso, anda cá, na minha beira, segue. Oh mano, não tenho armas, caralho. Pô, oh, tenho esta shotgun de merda. Aqui. Ah, está ali à frente. Filha da puta. Que ajuda. Ele vai ter o cu. Olha, estou indo atrás dele. Aqui, olha. Minha beira. Se quer comer no outro tamanho. Esta shotgun mesmo foi. Ó, Pitinho. Mete ao lado dele. Mete a cana lá dele. Eu sou Pitinho. Mete a cana lá dele. E ela não está a falar, cara. Tem que falar com o Zoom. Para aí?
Já vem. Vai pra lá, caralho. Deixa estar aí. Olha, escuta o PC e eu ia bem pra aqui sacar em peixe. Deixa eu estar. Se ele é aqui sacar em peixe, eu fiz um peixe. Oi, Gonçalo Santos. Tá muito com o pé na Wigan. Olha, gajo, olha, gajo, esperar. Pô, eu sou fraco. Olha, vai para a terra. Olha, uma putestina, então. Só povo. Caste a zero comigo, não foi, Altino? E tu quitas a partida só por causa disso? Não, meu. Eu vi até ficamos em segundo. Eu tava. Foi sempre lá, caralho. Eu tava no. Fica aqui, ó. Eu tava no tubarão. Ei, ok, né? Sai daí. E agora. Oh, mano, tu farto de bebidos, caralho. Foda-se, puta que pariu, eu vou levar e mais nada. Oh, mano, olha. Ei, pensava que eu tava na Liga dos Campeões. Ei, vamos ao pai, que não é. Olha, sai, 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 sai! Tu ija! Tem quase 250 pontos. Sabe quantos pontos eu tenho? Eu tenho esses vídeos, mano. Tirem os vídeos, pois. Tirem o vídeo, tira o vídeo, tira o vídeo, tira o vídeo. Não é ninguém, é o Bango. Sou eu. Sou eu. Mas está baixo para mim. Foi bem pesada. Não, mano, olha. Vamos ter muitos que vão ver mais rápido. Ah, pois vamos. Não é? Está maluco, tubarão? Olha, minha mulher, eu quase te mandava. O gajo tem vida, afinal, tu sabe que o gajo está lá. Como é que tu vais te matar, deixa-me levar o tubarão, mano. Eu gosto dele, ele é meu best. Eu tenho uma boia, ah, filho da quinta. Apanha! Tem uma boia, sou malaquias! Filho da puta. Eu também vai para a safe com ele. Ah, oh, mano, o problema é que eu não devia vir para a terra, era isso que eu queria. Agora vem até aqui. Está a tirar 50, ó, Tino, quanto é que tira o gajo? O que é o tubarão? Já. Yeah. Tira para a 10, acho que é o 5. Sim. Tu não sei. Oh, mas deve ser o tubarão roxo. Existe também um tubarão roxo. O gajo manda uma lima por lá. Que tira a vida. Já havia tubarões antes desta temporada. Ok. Sim, daquela tempestade, a burro. Mete com o meu odio para ver o que é que faz. Tá minha, meu odio, bota a beira. Esta skin é. Ah, não, toma skin é bem top. Agora vou à beira de rato. Olha aí! Olha aí, caralho! Banana. Vou jogar solo. Yeah. Bom, já veio, mano. Oh, não, olha maluco. Olha maluco! Uai! Para mim, o melhor spot é no barco, foda-se. Mas aí. Pega na spot. Pois não, já me pede, vou fugir de ti, mano. Claro, eu fiz medo com esse gajo, foda-se. Rata! O barco aqui me destruiu, ó, pai. O Ganga já está a publicar isto para a duas horas, não sai. Espera aí, ó, Rafa. Rafa. Pode ser mexer na mão, yo, yo, mano. Olha lá, no chão. E voltou. Comigo. Comigo, Otávio. Otávio. Comigo, Otávio. Tu costas. Nível do Fortnite. Tu costas. Já. Tu 14. Oh, eu estou 12. Eu estou no 92. Estou quase 15. 92, olha, está a minha. Ia para mudar o passo. O problema é que há boas cenas agora, consegues voar. Na televisão está aceitável. Está ali os gajos, os votos. Estão ali os votos. Matei um. Eu não vi, então.
Matei um mal. Eu vou matar o Warren. Já matei 28 guys. Olha o outro lado. Amanhã não tem lá ninguém. Mata a sua irmã, que vocês nunca ajudam, mano. Olha pra ele, esse é pra mim, mano. Você quer? Tu tens menina, ele tem que ir ao pai, tu quer? A gente tem culpa. Menina. Tem, é, mas tem um gajo no ar, um pau, chavezinho. Uau. Você ia mandar nos copos, você nem sabe. Jogador, uau. Jogador de merda. Bota. Jogo mais contigo, joga de um cu. Antes que eu vejo o sintoma, toma. Eu não. Olha, e eu parado. Rapaz, vai ter um vídeo, rapaz. Aí já me morri, olha, apanhas que eu tô com a desgraça. Não apanhas o que, ó. O que está apanhando? Já apanhou? Eu rei as costas, até vou apanhar isso, tá bom. Oh, mas olha a tática! Olha a tática, isso! Posso ir para a música? Não! Poxa, não posso. Vai, sim. E para os dois, sempre a mesma música, assim, nem dá pica. Oh, filho da puta! Falham todas as snipadas nisto. Toma comigo aqui, Axons. Quem é o Tiago Santos? Sei lá. Se calhar eu sei quem é que é, mas não sei agora. Vou passar isso. O Diogo não sabe ajudar, tenta dentro da... Olha, faz mais isso, hein. Testa! Aonde? Eu vi mais de coisa! É bote! Anda, mais uma coisa! Comigo! Options! Tu quer saber? Vai mais a filha da puta! Vamos, caralho! Vamos, puta! Vai no Gleper, vai no Gleper aqui, ué! Ei, fui eu que matou o enviado! Eu não tenho tamanho, pô! Eu não tenho tamanho! Quem é que matou? Tô usando contigo, pô, vem aqui, ó! Anda, pô! Fala, ainda vai, Bela. Vai chegar na boca. Não, mas eu não estou lá. Eu tenho minha skin. É muito azul. Não acredito. Eu matei um gajo no ar. E um que não me deu. Mataste? Matei, caralho. Tô PS4 e matei um gajo. Olha, tu mais quase que me espalha, filho da puta. Já, eu quero 30 pontos, mais 30. Já fico muito feliz, já vou pôr 30. És o maior, eu também. Olha, peraí, deixa-me só tirar o clipe.